Conjunto de habilidades que o Blast possivelmente tem. Super força, super velocidade, super durabilidade, resistência elevada, reflexos aprimorados, visão de calor e ou energia, telecinese, do tipo telepatia, voo, especulação. E essa especulação sobre o voo do Blast é justamente quando ele está enfrentando a centopeia anciã e ele se depara com God no mangá. Tem uma cena onde ele aparentemente está flutuando, olhando para God no céu. Manipulação gravitacional, manipulação de energia, ler níveis de energia e redirecionar energia. Bom, isso aqui não é especulação não, tá? Ele tentou redirecionar a energia gerada entre o soco de Saitama e Garou. Então sim, ele consegue, ele só não conseguiu naquele momento por conta da energia entre os socos do Garou e do Saitama ser demasiadamente maior do que a sua habilidade de manipulação dessas mesmas energias. Manipulação de espaço-tempo, habilidades, canhão de dimensão, portais, dobrar o espaço-tempo para atacar ou viajar entre universos e dimensões. Teletransporte. Eu não entendi por que especulação, porque inclusive no último capítulo ele usa essa habilidade para teleportar ele e Saitama. Selamento. Juntar dois portais com um loop de dualidades. Isso aqui ele fez contra o Cosmic Garou. E que habilidade roubadinha essa, tá? Viagens no contínuo espaço-tempo. Escapar de fendas temporais. Especulação. Isso aqui tem uma citação onde, quando ele vai lutar contra o Cosmic Garou, ele diz que aquilo ali seria uma luta pela supremacia da realidade do universo, que dá a entender que ele consegue moldar o espaço-tempo, sim.